quero um governador que seja simples direito, que trate o trabalhador. Chegamos aqui em Aracanã! Pra garantir nosso pão. Eu quero um líder presente que seja mais competente. Eu quero olhar para a frente e poder mergulhar e ter saúde, trabalho, água encanada, internet. Lutar contra o atraso para o progresso chegar. O M do trabalhador, dignidade e respeito. Por isso eu bato no peito. É 12 mil voltando. Eu quero mais segurança, mais qualidade de vida. Educação é a saída aqui em todo lugar. Vai ser de norte a sul. É 12 mil governador. É 12 pra confirmar. É. Eu sei que o 12 é quem vai vencer. Eu voto quem defende o trabalhador. O Maranhão é quem vai vencer. O Emerson é 12, meu governador. Eu sei que.